cara. Vai. Vai esquentar. Pera, gato. Gente, deixa ele se aguentar na madeira, põe no Facebook. Põe deitadinha. Vai dar uma Tá, né, Lucas? Mas calma que ele vai equilibrar pra filmar certinho. Que gracinha! Uma coisa mais linda, ninguém vai pensar que é um gato que faz isso. Que legal. Isso aí tem que botar no YouTube mesmo, dá certo. É, gato, tá bom? Ele já tomou, ele é rápido. Ai, que amor. O bebê já tinha mordido. Que coisa, né? Incrível. Já acabou, coitadinho. Tá tomando água? Mano, essa hora você não nos dá mais, né? Não. Depois Coitado, ele só tomou um pouquinho, mas tá ainda com fome. Lucas, não limpou. Ali. Vocês vão estar de sede, vai agora. Ó, tem que dar mais um pouco. Não, agora deu. Tá bom. Tô falando que tá no hospital. Dá um tchau pra câmera. Não quer mais. Que bonitinho.